Aí pessoal, beleza? Então, continuando aqui o vídeo da semana passada, vamos arrancar a geladeira. Solta a vinheta aí. Catch on fire, it's buried in my soul, the California gold. I found a light in me that I couldn't find. So when I want you the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down. Mas vai sortar a geladeira bem simplesinho, bem facinho. Sortar 4 parafusinhos. E como é meio pesado, meu filho Felipe vai me ajudar hoje de novo, beleza? Bora lá. Foi? Foi. Primeiro. Agora tem mais 3 só. Aqui, ó. Não, quando depois eu coloquei uma travessa. Essa geladeira Elber já vem com suporte, já vem com a cinta. Essa eu coloquei uma travessa e os parafusos. Eu coloquei essa porca pra calçar pra tampa poder abrir aqui, senão eu ia passar muito rente aqui, ó. Corta, vou desligar o fio. Agora não tá mais gelando, né? Já não tava gelando, né? Porque tá desengatado. Mas mesmo que tivesse engatado agora já podia parar, porque você cortou o fio. Entrei na rua dela com caminhão carregado e o som da minha cabine tocando forró pesado. E eu logo percebi quando ela olhou pra mim. Dei a volta por cima e chamei ela pra sair. Ela aceitou o convite, a gente foi, caiu na farra. 10 garrafas de vinho e ficou mal intencionada. Foi no banheiro, do nada ela sumiu. Subi no caminhão e nunca mais que ela me viu. Na descida, tô sem freio. A subir é no estilo aventureiro. Na descida, tô sem freio. A subir é no estilo aventureiro.
aí tá fora. Agora sobra recolher a bagunça e guardar ela. Vamos ver o que nós vai resolver. Se a gente vai ficar com ela ou vai vender. Se põe no cavalo. Aí aqui ficou o buraco, ó. Vou cortar o corote aqui. E boa, isolar o fio. Beleza, pessoal? Quem puder aí, deixa o like, se inscreve no canal. Se der para compartilhar. Ativa o sininho de notificação. Eu comprei um microfone pro celular. O próximo vídeo já vai sair com um som melhor. Beleza? Valeu, tudo de bom!